Tiririca de saco cheio com a bagaceira, pediu a conta, diz que não quer mais trabalhar pro governo, e ele diz que muita palhaçada não dá certo. Vamos ver o que ele fala. E pela última vez, não por morte, porque estou abandonando a vida pública, já dei meu depoimento na entrevista, e eu quero falar um pouco do que vi aqui e pedir um pouco para os colegas de trabalho. Vamos olhar um pouco o nosso país. É, o Tiririca cansou das palhaçadas e nesses dias atrás pediu conta lá no negócio. Diz que o povo tá de saco cheio, que a mãe dele não tem coisa para remédio, a mãe dele tá até com as carcinhas rasgadas. O negócio ficou feio pro lado do Tiririca. E ele pediu a conta. Ele, apesar de ganhar um montão, Tiririca diz que chega de palhaçada lá em Brasília. E agora ele quer cantar só Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se você me ama, porque você me seduz. O fato é que o Tiririca pediu a conta do bagaço. Ele disse que não quer mais e que a mãe dele não tem plano de saúde, que ele não conseguiu roubar nada em 7 anos, que ele não ficou rico nem nada e que ele tá fora. A verdade nua e crua como hortandela mais azeitona misturada é que o pobre do Tiririca quer ser presidente da bagaça. Ele se candidatou no programa dos Porchat e lá ele fez umas paródicas e disse que ele quer ser, não quer ser deputado, porque pra ganhar o que ele ganha aqui a pouco, ele não quer, ele quer um negócio melhor. Vamos ver o que ele falou lá. Ele lá no programa do Porchat, ele se candidatou a presidente lá no programa dos próprios Porchat. E o negócio é que o Tiririca não quer graça com absolutamente nada. Ele quer ser presidente da bagaceira. Segundo as informações, o Tiririca daqui pra frente diz que vai continuar cantando. Que ele se dá melhor cantando do que tentando defender o povo do Brasil. E ele diz que vai cantar essa música aqui, ó. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se você me ama, por que que você seduz? E aí o delegado falou assim, Florentina, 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 Florentina do Jesus. Não sei se você me ama, por que que você seduz? É, ele falou que é. E ele falou que... Tchau, Brasil! Aí, Florentina, Florentina, Florentina do Jesus. Não sei se você me ama, por que que você seduz? O negócio é que o homem ficou nervoso. Foi eleito um dos melhores deputados e pretende cumprir os 2 anos de mandato que restam. Ah, não vai não, ele já pediu a conta da bagaça. E disse que não quer mais nada com absolutamente nada. Tá fora ele definitivamente da política. E o Brasil está chorando por causa disso. Florentina, Florentina, Florentina do Jesus. Não sei se você me ama, por que que você seduz? Não quero mais ser deputado. É ruim, hein, mamãe?